Preço dos combustíveis em queda. Nossa, é um alívio no coração, ainda mais a gente aí que é comerciante, né? A gente usa bastante o meio o veículo, né? Pra gente trabalhar e se locomover, então veio na hora certa pro nosso bolso. O valor cobrado no litro da gasolina em Marília está abaixo de R$ 5,60, algo que não acontecia desde março de 2021. A gasolina, etanol e o diesel baixaram por conta do petróleo, mas também por conta da redução de impostos, tanto estadual quanto federal. E o consumidor gosta disso? Com certeza, o consumidor gosta, a gente gosta também, né? Porque o investimento no nosso caixa fica menor, o valor para o consumidor completar o tanque dele fica menor e acho que todo mundo sai ganhando com isso, né? Marília, que já chegou a ter um dos combustíveis mais caros da região, hoje vive o inverso. Até quem tem moto já não aguentava mais pagar R$ 7,00 no litro da gasolina. O dezão voltou a ter algum valor. O dezão está fazendo a diferença. Nossa, tá, hein? Está fazendo muita diferença. Dá para andar mais. O Elias é representante comercial e os preços lá em cima tinham impactado no orçamento. A queda não poderia ter vindo em melhor hora. A gente teve um momento aí que a gente sofreu realmente com a alta. Eu acho que agora a gente está aí caminhando, né, para dias melhores, né, com essa redução do combustível. A gasolina e o etanol já diminuíram bastante de preço, mas o que a economia aguarda mesmo é a redução do diesel, que é a base da macroeconomia. Tanto o etanol quanto a gasolina e o próprio diesel chegam via caminhão. Então o frete depende diretamente do preço do diesel, né? Se baixar o diesel, que a gente espera que abaixe mais ainda com a queda do preço do petróleo, isso vai influenciar em todas as outras coisas. O Gustavo vai buscar mercadoria em São Paulo para revender em Marília. A margem de lucro vai estar um pouco maior esse mês, com o frete mais baixo. Está reduzindo bastante, está sendo bom para o nosso bolso, né? Bom para a economia também brasileira, para o pessoal começar agora a trabalhar, voltar na rotina normal, que é para voltar, né? Tem que reduzir um pouco mais ainda, mas estão torcendo ainda para o preço cair um pouco mais aí.